Meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E vocês sabem que sempre que eu ligo a câmera para falar alguma coisa para vocês, eu trago uma novidade boa. É lógico, a gente vai conhecendo o mercado, vai vendo as necessidades, vai vendo as dificuldades, as possibilidades, estudando sempre novas formas de colaborar e ajudar nós que somos empresários da área de controle de pragas urbanas. E hoje eu venho trazer um lançamento imperdível para quem procura um software para sua empresa que seja bom, mas que seja completamente acessível. Mas antes de a gente continuar esse vídeo, se inscreve no canal, dê o like, compartilhe o vídeo e deixe comentários. Segue a vinheta! Química e controle de pragas urbanas. Oferecimento: Cobra Saúde Ambiental. E Peste Fácil. Fácil de usar, barato de pagar. Meus amigos, vocês veem e sabem que frequentemente eu divulgo softwares, produtos, equipamentos. Esses produtos ou este software, que é o motivo desse vídeo, ele é muito bom, porém, às vezes não é o momento ideal para você adquirir esse software por conta do custo. E pensando nisso, nós estamos aqui divulgando um produto que é lançamento, é um software que vai te atender com um preço completamente acessível. Eu tô falando de quem? Eu tô falando da Peste Fácil. O link da Peste Fácil tá na descrição desse vídeo. Por que que a Peste Fácil é bom? Primeiro, que para você adquirir esse software, você entra pelo site e faz todo o processo pelo site. Você compra, paga e recebe tudo pelo site. Segundo, todo o treinamento, procedimento, tutoriais que você tem para utilizar esse software já está nesse mesmo site. Outra coisa, você vai fazer cadastro de cliente, emitir ordens de serviço e tem aquilo que todo mundo gosta: ordem de serviço pelo aplicativo. Então você não vai precisar levar papel para o seu cliente, você leva só o seu celular, preenche lá as informações da sua ordem de serviço, que ela já é encaminhada diretamente para o cliente, tanto em PDF ou então pelo próprio aplicativo que o seu cliente lá também vai ter. Então, se o cliente precisou de um documento, ele acessa o aplicativo e recebe lá a sua documentação. Isso faz você economizar tempo, melhorar os seus processos, causar uma ótima impressão para o seu cliente. Agora, a notícia aqui é muito melhor de todas essas que eu estou dando. É o valor. Lá a gente tem 3 planos. Um desses planos, que é o mais recomendado, custa apenas R$99 por mês. Eu te desafio a achar um sistema tão completo quanto da Peste Fácil por este valor. Então, meu amigo, não perca tempo. Acesse o site, que o link está aqui na descrição desse vídeo. Conheça esse produto e adquira ainda mais, para que você mantenha a sua empresa com muito mais qualidade. Um forte abraço, tudo de bom e até a próxima.